É uma performance, né, Dolly? Pega o microfone, hein, Nick? Só para a gente conversar um pouquinho. Você tem um microfone ali, não tem? Guardadinho? Olha só, lembrando para você, olha a cesta do Café Três Corações está aqui, ó. Atrás de mim, pertinho, só pelo telefone 3209-0021. Só pelo telefone, tá, gente? Os contatos todos estão aí. Se você quiser fazer, tá? Dá sinal de vida que a gente gosta bastante e é fundamental para nós e para os convidados também, né? Nick, e aí? Fala um pouquinho de você. Eu. A Nick é Bom, muito tímida. é tímida. Não, então vamos já direto no assunto. Essa questão de sair do armário, você se reconhecer. Quando é que aconteceu isso na sua vida? Tem uns 4 anos, mais ou menos, que eu mandei ver mesmo, né? Mandou ver, né? E a família? Como é que a família fica nisso, Nick? A minha família é muito. Como é que eu vou Neutra. dizer? É, tipo assim, muito. Eu moro com meus pais, Você mora com seus pais. então tenho o apoio deles, assim, mas é uma coisa mais, vamos dizer, tímida dentro de casa, assim. Eles ficam com medo de eu me expor, assim. Ou seja, vocês não conversam muito sobre o Não, a assunto. gente não toca muito no assunto, não. Eu Eles tenho me uma opinião a respeitam, eu na respeito. minha, assim, sem me extrapolar demais, assim, vivendo a minha vida Quer dizer, cada um tranquilo. na sua, dentro da Isso. mesma casa, né? Fala, Dolly. Eu acho que os pais, eles também, eles passam por uma etapa, né? Tem primeiro o choque, o despertar de uma realidade que até então estava desconhecida, e aos poucos vão amadurecendo. No meu caso também não foi uma coisa muito fácil. Aos 13 anos eu me assumi, né? Me reconheci. Ainda estou me reconhecendo, porque é um processo longo, Ah, mas aí todo mundo, todo ser humano né? vai se E reconhecendo aí, sempre, né? foi complicado, mas assim, hoje em dia eu me transformo de Dolly na própria casa onde eu moro com minha mãe. Então é muito fofo, eu pego as coisas dela emprestado, a Ah! gente troca figurinha. Que Então. legal! E a convivência de vocês, hein? Porque, como eu falei no princípio do programa, né? É assim, essa coisa diversa é muito rico, né? É muito legal, porque cada um tem uma história, não só a história profissional e artística, mas cada um tem uma história de vida. E eu acho que é isso que enriquece uma banda assim, no caso da nossa, e que dá ainda mais força para a gente se expressar. E aonde que vocês se apresentam? Olha, ultimamente a gente está apresentando muito em festas particulares, casamento, chá de panela. Então tem algumas E coisas vocês têm marcadas. um público hétero Com fortíssimo, né? certeza. A gente começou a se apresentar num bar na zona boêmia aqui de Belo Horizonte, assim, muito legal. E o público alternativo que nos abraçou, mais incrível que E seja. só sucesso, né? Com certeza. A gente Opa! precisa de um empresário. Vocês aí, por favor, entrem em contato com a gente, que a gente precisa de um empresário. Vocês têm o quê? Vocês têm site, alguma coisa Temos assim? site, Então dá o site. O Facebook. site a gente está colocando aí no ar? Acho que estamos A gente tem colocando, uma né? página no Facebook, né? Como é que é o nome? Barra Dolly and Piercings. Ah, tá. O nome da banda, tá aí, mas com certeza a gente está colocando. Gente, olha só. Vamos ouvir agora o depoimento do maquiador Fábio Honorato. Segundo ele diz, né, ele não conhece ninguém que seja feliz sem assumir o que é. Olha só. Olha, eu acho que essa questão ela é bem delicada. Se é garantia de bem-estar, eu acho que não. Na verdade, eu me assumi com 16 anos e nunca tive problema com família, nem nada do tipo. Os heterossexuais, na verdade, não tem que provar nada para a sociedade, né? Eles são aceitos naturalmente, né? Eu tenho quase 30 anos de vida, vi muita coisa acontecer, vi muita gente se convertendo para não ter que assumir a sexualidade, vi gente se matando por não poder se assumir, vi gente se fingindo de hétero, assim, profundamente infeliz. Eu acho que a única coisa que eu não vi ainda é alguém feliz se reprimindo. É isso mesmo. Olha, e a participação do Alexandre Ávila, ele fala o seguinte: com toda certeza, Roberta, sair do armário é desalienar do discurso do outro, ou seja, tomar as rédeas da própria vida, sair da moral e ética dos costumes e entrar na moral e ética do desejo. Penso, logo existo. Não é o mais. Não é mais o imperativo da existência como no século 19, mas sim existimos por termos desejos, ou seja, porque somos sujeitos do desejo. Assim podemos acreditar e sem medo de errar que a máxima é desejo
logo existo. Olha que bacana! Ou seja, o desejo é o atrator da atitude. Portanto, sair do armário é existir a partir do desejo, pois é o que importa, nada mais. Opa, que interessante! Mas olha só, vou conversar agora ao vivo com o Daniel Cordeiro. Daniel, gente, ele é pesquisador de ciências da religião, da PUC, né? E ele fez uma pesquisa sobre a homossexualidade e as religiões cristãs, né? Ei, Daniel, tudo bem? Boa noite, Roberta, tudo bem? Então, nessa pesquisa que você fez, o que, que você encontrou, assim, que mais chama atenção, que é mais importante a gente contar aqui para o pessoal que está no estúdio e para os telespectadores que estão em casa? Olha, a minha pesquisa, ela girou em torno de pessoas homossexuais assumidamente, né? Ou seja, pessoas que não escondiam sua homossexualidade e que têm a sua presença nas igrejas cristãs, que professam a sua fé. O que eu achei mais interessante na minha pesquisa é a persistência dessas pessoas em tentar quebrar padrões irreligiosos, que é muito difícil, sendo homossexuais e dizendo: nós existimos, nós temos nossa espiritualidade, nós não somos assim porque queremos ser, mas porque nascemos assim, digamos, né? Então, isso foi o que mais me chamou a atenção, o fato de mostrar para um grupo que é tão complexo de compreender a homossexualidade como algo da pessoa e essas pessoas persistirem. Uhum. Agora, por que, que elas persistem, hein? Porque é o que você está falando, né? Geralmente as religiões, elas rejeitam, né? As religiões, nós estamos falando aqui das religiões cristãs, mas há outras que rejeitam também, né? Por que, que essas pessoas insistem nisso? Olha, é interessante a gente pegar, eu fiz a pesquisa no contexto brasileiro, uhum. E o nosso contexto brasileiro, ele é marcadamente cristão. Uhum. A força do cristianismo no Brasil é muito forte, desde os seus primórdios. Uhum. Então, desde a tradição familiar, essa força religiosa é muito grande. E aqui eu acho interessante porque, até pouco tempo atrás, não precisa a gente ir tão longe, a religião impedia essas pessoas de se assumirem, com seus discursos, sobretudo na linha da sexualidade, extremamente fechado, rigoroso, e não permitia. Então, era condenação ao inferno mesmo. O nível de informação que as pessoas tinham não era tão grande. Então, hoje, isso começa a mudar o quadro quando as pessoas começam a perceber, peraí, eu sou assim e eu tenho o direito de ter minha espiritualidade. Então, quer dizer, eu tenho uma tradição espiritual e isso não vai me impedir de ser quem eu sou. Uma coisa é eu viver minha espiritualidade com o divino, com o superior, no caso do cristianismo, que foi o foco da minha pesquisa, com Jesus Cristo, que é uma referência que não excluiu ninguém, muito pelo contrário. Com certeza. Ele incluía as pessoas, não é, no seu convívio. Então, as pessoas começam a descobrir isso. Ou seja, eu sou homossexual, essa é a minha essência de pessoa, e isso não me impede o meu relacionamento com Cristo. Ai, que o bom. Que eu percebi nessas pessoas é que o relacionamento com o divino, o relacionamento com Cristo que essas pessoas estabelecem, está muito maior ou muito superior ao relacionamento com a instituição, seja que igreja for, né? Eu pesquisei igreja católica, igrejas evangélicas, pentecostais, igrejas evangélicas tradicionais, e as igrejas chamadas igrejas inclusivas, uhum. Né, que recebem os Sim. homossexuais com uma abertura maior. Uhum. Né? Oh, que bom, Daniel. Obrigada aqui pela sua participação, que eu acho que é importante a questão da espiritualidade é a ligação que você tem com o divino, né? É. Não necessariamente precisa de valorizar tanto a instituição, né? Quer dizer, cada caso é um caso, eu não estou aqui julgando a igreja de jeito nenhum, mas eu acho que é isso mesmo, é foro íntimo, né? Obrigada pela Bom, sua Roberta, participação. Oi. Só complementando, Sim. a minha pesquisa, ela teve também um cunho ético, eu trabalhei a questão da ética e a homossexualidade uhum. dentro do contexto religioso. Sim. E o que é interessante, eu estou ouvindo a conversa de vocês aí há já um bom tempo, e as pessoas falando da questão do se assumir, né? Uhum. Agora, é preciso nós tomarmos consciência também que nenhum princípio ético, nenhum valor ético, ele cai do céu pronto. Todo valor ético, ele é construído, Sim. né? E transformado no decorrer da história. Tem muitos princípios éticos que não permanecem eternamente. E eu acho que hoje a questão da homossexualidade deve agradecer muito aos movimentos de emancipações homossexuais,
que começa no final da década de 60 e hoje dá uma abertura muito maior. E creio eu que nós estamos caminhando, né, e algumas igrejas, inclusive, também para isso, mas eu acho que os próprios homossexuais estão caminhando para isso, para construir o próprio valor ético. Com certeza. Então, acho que isso é importante e eu torço para que esse dia chegue o mais rápido possível. Com certeza. Obrigada pela sua participação, Daniel. Tudo de bom. Foi você que fez a conclusão de estudo ou você sobre os movimentos, a importância dos movimentos GLBT? É, atualmente a sigla que a gente tem usado é LGBT. A LGBT, tá. Já passou tá. por algumas reformulações. Uhum. Mas a minha monografia de conclusão de curso foi o movimento LGBT como promotor de mudança social. Até que ponto o movimento organizado LGBT, né, as ONGs LGBTs, elas potenciam essa mudança da nossa sociedade. Claro que é uma mudança ainda, eu brinco um pouco, a gente tem vivido essa mudança agora em tempo real. Né? Mas a gente, saindo nas ruas, a gente já percebe essas mudanças, né? Então, de ver casais que podem expressar e que expressam sua afetividade, né, entre outros pares, entre com outras pessoas, sem se sentir acanhados e envergonhados, como algumas décadas atrás isso não acontecia. Com e certeza. Alguns espaços que ainda são um pouco mais específicos para esse público, mas que também aderem também o público heterossexual. Uhum. Pois então, por exemplo, a Praça Raul Soares já se tornou hoje um ponte LGBT, né, com os bares, e que o comércio também utiliza desse mecanismo também para acolher essa parcela aí da população. Uhum. Praça da Savassi. Mas é porque, por exemplo, a gente tem pesquisas aí que são bem sólidas. Esses dias eu entrevistei aqui a Regina Navarro Lins, que uhum. é uma psiquiatra, psicanalista e tudo. Quer dizer, a gente já sabe dessas outras pesquisas que até 2050, eu acho que pelo menos 50% da população será bissexual. Quer dizer, o que você vê hoje, o aumento da bissexualidade é enorme, né? E eu tava perguntando pra ela aqui no intervalo, gente, se ela era gay, né? Uhum. E você falou que não. Não. Mas você namora... Atualmente eu vivo um relacionamento com um homem transexual, uhum. né? Que nasceu com um corpo feminino, mas tem identificação com gênero masculino. Então ele se reconhece como um homem transexual. Que o transexual é isso, sim. né? Quer dizer, você nasce com o corpo do homem, mas a cabeça é da mulher. Sim. E o contrário, a mulher trans. Que nós já fizemos, inclusive, um programa uhum. exatamente desse jeito. É assim, é interessante, né? Inclusive a Regina também, porque ela escreveu 2 livros sobre a história do amor, é interessantíssimo. Falei que eu tô lendo o livro, ela falou que ficou culta, falei que eu tô ficando culta também. Porque tudo é construção social, né? Então, na Grécia Antiga, o que era valorizado era casar o homem com o homem, eram os homossexuais. Inclusive, tinha um exército, eu esqueci agora, fugiu da memória, que era um exército só formado por casais gays, homens. Era um homem, a mulher não valia nada, né? Não tinha preconceito, né? Não tinha. O bacana, o forte era esse. Tinha preconceito com as mulheres, porque a gente não valia nada, né? E é importante também a gente pensar um pouco e descolar alguns conceitos, que eles estão intrinsecamente ligados, mas se distinguem em algum momento. Então, a questão da orientação sexual, não necessariamente ela vai de encontro com a questão da identidade de gênero. Então, por exemplo, mesmo um homem trans ou uma mulher trans pode ter orientação homossexual, uhum. né? Pode ter atração, desejo por uma pessoa do mesmo sexo. Uhum. Então, são alguns conceitos, né? Então, a própria sexualidade, a gente ampliar um pouco mais, né? O que vem a ser essa diversidade sexual, né? Falar de homossexualidades, porque a gente, às vezes, se perde muito com a intenção de procurar caixinhas para se reconhecer. Isso, de uma certa forma, é interessante, pensando enquanto uma identidade, mas, por outro lado, também limita, porque quem não se reconhece em nenhuma caixinha fica muito perdido. É interessante essa coisa da caixinha. Mas olha só, nós vamos para o intervalo, depois você tem que contar a sua experiência. Mas tempo de intervalo estourou. Só lendo a participação da Eliana Antunes, que ela falou, Roberta, tema atualíssimo, que deve ser abordado com a delicadeza necessária. Espero que esteja sendo delicada, gente. Porque para mim, eu tô com naturalidade. Pessoas com orientação sexual diferenciada estão em todas as famílias, quer elas aceitem ou não. Acredito que a felicidade pertence a cada um e deve ser tratada com seriedade. Sair do armário é o único modo dessa pessoa se assumir, se fazer respeitar.
O que, que o outro vai pensar não interessa, viver e deixar em paz. Eu acho que é o seguinte, tem gente que não aceita. Ela nem é obrigada a aceitar, né? Mas eu acho que respeito, a gente tem que respeitar qualquer ser humano, isso pra mim é básico. Nós vamos pro intervalo antes, a banda Dolly and Vincent. Vi rastro de cobra, nem couro de lobisomem. Se correr o bicho pega, se picar o bicho come. Porque eu sou é homem, porque eu sou é homem. Menino, eu sou é homem, menino, eu sou é homem. Como sou? Quando eu estava pra nascer, de vez em quando eu ouvia, eu ouvia a mãe dizer. Roberta diz que eu sou, Roberta diz que eu sou.